You like them. Só que engraçado, olha, Japão Liberdade. Eu estou aqui na saúde. Essa foi fogo, eu nunca nem vi isso. Japão Liberdade. Tô aqui hoje, pessoal, vim no médico, né? Pra ver o negócio do olho, né? O negócio já tá feio, mas a gente tem que fazer mais um exame aí. Mas sempre como faço. O certo mesmo é ficar na fila, né, pra operar, né, porque não tem mais solução. Vamos ver o que que vai dar, né. Japonês do Paraguai. Japonês ou sem novidade em Rafia? Vou até fazer um vídeo. Faz um vídeo. Japonês do Paraguai. Depois tem que tirar foto também, né? Nós tudo aqui, né? Claro, lógico que tem que tirar uma foto. Eu fui sentar no trem ali, o cara me cortou, eu vou esperar o próximo. Tá em pé não, mais de uma hora, né? E foi da hora demais hoje, galera. Eu conheci duas pessoas maravilhosas, a Fábio e o Felipe, né? Levaram pra almoçar, levaram no médico lá e não tem jeito, galera. O olho esquerdo só com um transplante. E tem que fazer uma cirurgia nova aí, que é um tal de crosslink, alguma coisa assim, para o olho direito não ficar igual o esquerdo, né? E é embaçado, né? Se for ficar na fila é anos ou paga, né? E é assim mesmo, né? Tô aqui no Brasão. É isso aí, né? Vou esperar o próximo tempo. Consegui sentar. Então, tem que tomar dois remédios porque dá muita dor de cabeça, né? Por causa do olho. Aqui é genérico mesmo, ripado. Tem que economizar, né? Então, tem que tomar 14 dias, né? Só pra ver se ameniza um pouco. Então é isso aí, galera. Vou voltar pra casa. Olá, cheguei! Eu cheguei, campeão! Olha o Laicão! Laicão chegou! Ué! Cheguei, galera! Cheguei! Sai daí, ó! Olha o Laicão, olha o Laicão! Muito bom conhecer o Felipe, a Fábia, são pessoas maravilhosas, sabe? Né? Pessoas que fazem a diferença. É igual eu falei, ontem meu cara falar cilada, que eu já devia imaginar que as pessoas são assim, né? Que as pessoas só pensam nelas, mas não, as pessoas acham que é assim, que tem que ser assim, não tem que ser assim. Nós que tem que fazer a diferença, igual o Carlão faz a parada, tá ligado? Fica na dele, né? Então você que tem que fazer a diferença, né? Não achar que as pessoas impõem,
que é do jeito delas, né? Beleza? E eu vou operar do olho sim, graças a Fábio. E é isso aí. Então é nóis, abraço!